Incrível o som forte e estrondoso que saía da boca deles enquanto marchavam. Todo mundo ficou admirado. Assista ao vídeo. Coisas incríveis no Brasil vêm acontecendo nesses últimos anos que, se não tivesse sido filmado, ninguém saberia. Deixe aqui nos seus comentários o que você acha desse grande desfile. Até a próxima. Tchau!